Me dá claro cubo, cara, assim, um esso. Pero já eu tô com minha prima, me dava do papo. Seguro, sustenta, paz. Mas tem negócio no outro telefone. Pai, foi me porta. Johnny, ma posso me coque, Johnny? Apri porta, papi, Johnny, ma non posso me coque. Ma sa come non ti credo mi di pai, Johnny? Apri porta, papi, Johnny. Ma sa come non ti credo mi di pai, Johnny? Apri porta, papi. Nostra topa. Buon tardi. Esta netimo MT, no? Ah? Anche per poter denunciare mi batte, no? Però a vornos guerra ta vai cominciar. Posso in baila gami. Ara mi sinto poco tranquillità, ma scatta qui den. Anzi? Come vuoi ta chiedermi della capo senti po' tranquillo? Dopo che mi ta serra per buon motivo. Mi motivo? Posso essere loco, pata? Ta arriva po' palabra, non denunciami e serami. Verdad, Oswin. En Carvalho se coche un bongo para si pumi. Contrale, se pasó mi no de una quejo, vaya ya si sale. ¿De una quejo? ¿Cómo va a estar quiero de una quejo? ¿Ah? ¿De un saco está algo, está robés, un tacina? Ah, bota maco, chal. ¿Cuánto va a dar la timami? La gami. Mi no tiene nunca, mi no está para ti nada, chal. Mi no despierto su cara más que como ahora. Sí. Buen saco como es heredad donde es eterno para su vida. ¿Saqué para papá mi sister? ¿Saqué para papá mi tía? ¿Para ti me estoy aquí? ¿Ni qué petate? ¿Saqué para papá mi? Ahora vos sali, no se lo topa. Ok. Vos presta guardabu. ¿Qué puede insinuar? Oswin. ¿Quién está ganando de batalla para ti? Señor, ilumina mi paso, no. Quita Oswin por mi camino. Mari, o que vou te preocupar, por favor? Uma Oswin tá guardado, ó. Hã? Mari, doce, daí qual que florescendo? Tchaluac, o Oswin tá serrado, of no. De nada que ver, tem mesmo um coso, a jaca, por causa da dentora, por outra aqui, na of mira, nós um caminho, tá mesmo coco, tá, Oswin, Oswin, nós. Hã? Tenha paciência, um tique. Tenha um tique paciência, doce. Hã? Sim, pero, doce. Como a minha bosta não sinto nada fácil. Laca, de que era para eu te enganar muito que tempo, sim? Mais tempo ainda. De um compreender, é certo. É que aqui, não sou um pouquinho assim aqui. Mari, não sabe, não sabe quanto está doendo no comendo um pouquinho dessa cabo à noite. Não sabe. Ué, você quer que sei da minha, não tem problema, pé. Já, me solta em quase tudo, coisa que dena. Toma. Ai, tchê. Em que eu vou te dar a cabeça? Sério, Duxi.
No, vos no. Mi no puedo tomarle. No, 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 no. Tomé. Tomé, Duchi. ¿Tomé? Sí, también gracias, Eita. Tomé. Danke. Danke, Duchi. Entonces, ¿me te vas, vos, ¿Me te vas capa? Sí, me te vas. Pero, cuida por culpa, mami. Dime eso, ¿no? Yo creo que no. Culpa. Te va por puerta, ¿no? Luci, hai poco poco, va bene? Sta buono, Luci. Dai, mamma. Se non cosa che fai ora con Bassali tra a warno ma botta llega a casa? Ah? Ehi, guanta! Ma vi sa bucava? A mi ta mari! A mi nota Nadia! Va comprende? Sì, però guac, a ora che non ta ora di sento per moglie a casa! Tende che in ta papia! Tende che in ta papia! Ne at abbo non ti nadi mi sordi ne a cico cosi di decenzia con conai, bon? Ehi, chi vota pensa, ah? Come non ti nadi reclamava di bisavo? Te no cosa que no fui ora o muerte beba con a mi body, mi dac, y te respetame, y te sigue mi ordo y regla nada, ¿cómo de mí? A vos tende duchi, a vos te tende a mi un rato. ¿Va a comprender mi? Porque tin vos y voto aquí de nan, vos tengo como cross. ¿Va a comprender mi bon? Vos tengo saca placa, paga hir, paga telefón, paga auto, paga tu cos. Ante horri, vos vos abrir vos boca. Ante podise quizás, vos vos visa algo aquí de nan. ¿Va a comprender mi? Anto, Luci, vai bene, brato. Ma sa, ma pensa, no? Non è che mi potrà un cassetto, un coso, tra snacci. Oh, spinta, chi coi chiens, come ti appuntrami qui? Montami a tagliarmi, te irlo da qui? Sei stupido, votano. Stupido chi, come? Significa. Ei, ma mi sa bubi acaba, a mi nota Nadia, ma comprendemi? Tendemo cosa che la ganada fuori di assunto a chi nan. Chi sei che ta? Un da bagno tu resta qui? No, ta caiva bo, nami mi placa bo, no ta caiva bo. Si abbo non che fa mi busca, otro cammino, abbo ti busca tre se pami, nami mi placa. Da mi placa con alma trape, nami è. Lo sa, bota fresco, bo sa, no? Tendi chi ami si nota tu, ma chi si va faia? Ma comprendemi? A chi si va faia, va faia con mi, o sui? Mira pa nunca más suizo por mampami, pa tendemi. Mira pa nunca más suizo por mampami, Oswin. Pero nada. Mi no que tiene nada. Es más, bye fue mi lugar. Guardami. Es más. Guardami. Sorry, Mari. Mari, sorry. Eso sé, qué más, siamo. Get lost. Bye. Bye, legami, Oswin. A vos mi tapidivo. Bye, legami. Mari, non sono po' papia? Mi non ti nada mas di papia cubo, Oswin. Mi non ti nada mas di papia cubo. Mo me se la pensa pro me cubo hissa bo man fami. E se mo me sterasi. Vai, mo ti cubai. Vai, legami. Assim, un favor. Vai, legami, Oswin. Por Dios. Mi ta cla cubo. Mi ta cla cubo a osi. Piki o con la masilia, tu tendevi. Tendevi! Mira,
papá nunca más de mi vida. No cruza de mi camino. Va a tenerme nunca más. Vai pra casa! Aio. Aio. Desgraciado! Desgraciado! Mal pánico, botá! Regalito pavo. Está Kiko. ¿Qué pasa? Contame, Kiko. Oswin está que ir a la Shari. Oswin. Está combinada que sale. Ay, Shari, no tiene miedo. Él amenaza, me hace la culpa a mí que te mi falta policía de ti. Bueno, papá, ¿pia sí? Ahora va bien y ve. Anto, a me para arriba no puedo denunciar. Pasó la única manera que nos podemos a mi brother ahí. Me importa ganar, Bushari. Pero me retiré a mi denuncia. Te pensé en la que pay. Pero me tiene miedo a ver el hombre de capacitar cosas. Esa que plan tiene en su cabeza. La hasta mencionaba un hombre. Lo me sacó impulsivo y tal. Cosme te pedir, cuida por culpa, Shari. Ahora, no arbo cabeza nadie. No solo no la Oswin no tormentarnos ni un más. Danke, Shari. Pero toque de miedo. Oswin está peligroso. Rostig, Nadia, rostig. Vota que tiempo vos sosiga bu curva. No pa bu consumi bu curva. Pero toque no. Mete un rey de contabo. No sa que me vera de embargo. Neca. Neca, mi cuya. ¿De mi casa, da? No, de mi casa no, no. Mi casa está cerrada, ¿no? Amigo, tata, a tarde, no se va a dejar abrir mi casa, para Jairo pasa, se pasa un vasor, un mop, muy mata, ¿no? Y donde que yo comiendo. Mas, more. Está molesta para voy a Ambrosio, ¿no? Ei, no comes a zero, no comes a zero. No está amiga, ¿no? Amiga, ¿no? No está de bom y de malo. Pensé, no está amiga, ¿no? No está, more. Resta. Pero una neca está quedando, ¿no? Ay, sí. A mí no sabe. Mita mi reta rancha, mani slapi, ¿no? ¿Cómo sabe, neta? Shari, si resulta que me topo con él, me mire de necesidad, no ninguém me da. Eso mani slapi, ¿no? ¿Cómo costa? Mag, Shari, si me sabe que te queda no se queda slapi, ¿no? Significa que neca no topo de un dac san. Guarda, bom, slap, nada me droga. Está continuamente sin a polícia de banda, tem ainda está buscando slap para agredir. Mas que nunca não está aí. E com o bebê, nega está tanta de milhona. E sempre ela trata na relativamente bom, Shari. Nadia, o que me sabe, não se me cedo na nega uma recompensa para toda a maldade que está se cubo? Uau, Shari, se não tem caminho de queda, lá que queda de minha casa, não. Passou. Se não é que está dentro do barrio e back, que me tem algo novo, é muito bom com ele. Mas Nadia, você está compreendendo? Por imaginar-me que você vai pisar, me Shari. Mas minha mãe e tata de fundo sempre se ama. Não paga mal com mal. Shari, tira a vista de uma milhona para mim. Tira a vista especialmente de uma chunesca. Essa tem roupa e medo de marco também. Não arco a cabeça. Por conta com. Ah! Eu devo dizer, puta! O marido está guardado. Assim, ó. Já tem grau aí. Muito mais, não vai? Hey!
Grenfli. Kom mee. Kom bij zo. Rustig. Hé, zo gaan we komen zijn de Zweedse maas aan. Ja. Hé, Mirky. Maar ik hier, no. Je hebt een hoop, man. Als je het niet hebt, dan moet je het niet hebben. Wat is het, Wak? We hebben een koos de andere, sí. Nadia te boek kassar. Maar het is bijzij. Oh, Wak. Maar moet je een bijzij te vendieren, maar het is een macho duro na saco. En toen de kast, het is een macho difícil. Maar moet je een Nadia mens. Oh, maar agora para Mari. Os meus, tá consciente, não com Mari, não? Que a minha vida que busca. Ok, me tá enche com você. Pero, Wak, você não tá pouco para que tu rato pensa pasquico comigo que tu vai sair de banda? Ai, não. Por aí tá pretexto na sim base. Não, já. Pero sempre você não cabeça que eu tô com quem, me dá papia. Os meus, vamos saber diferente de biar, não? Que hora para buscar nada para morrer e tá cansado. Que não tenha desculpa boa maneira antes, mas. É da própria pleita, Zundra, cubo, ora, cubo, tá sintra boa. Hã? Que tá agora, vai para trás, então, que. É bom, bom, de lei, né? Sim? Uá, é que entra na emissão, não foi minha cabeça. Ah, isso é mais importante. Cuba cansa de comer por chope com a luz do dia. Ah, well, sim. Justamente, esse é o terror mais grande como nós, como nenhum homem, que tá cometendo. A de nós, essa coisa é algo útil. Diz para nós demonstrar nosso machismo com alto, tá? Com alto nos fantasia, tá? E vai ter no sexual. A nós é um sexo mais importante com o amor. Através de tempo, não? O nosso sexo para melhor costume entre homem e mulher, não te dou-se a frustrar. Então, mar é mulher, não? Por isso reclamar. Para o homem, rabia, impunir as pernas. Pro best guy. Jurado, só. Tem aqui. É ponto, tá? Não como mulher, mas é obedecer no homem. Bota como é? Paga aqui, só. Se esse não sou só de. Pelo que ambas tenha obrigado a imponer a minha mulher. Maneira botar com nada. Claro! Mas só me quer algo mais, me quer algo outro, me quer mais carinho. Do que é tanha? Entende aqui, Grenstri. Não pensava, não, com bacança, com bafada, não. De pai cama com o Luca aqui, dia dentro dia, fosse mais de cima, fô. Hã? Mira aqui, o que me quer, não, tá algo outro, um cambio, ah? Mas que tá temporalmente. Um cambio? Claro! Fácil. Ah, você. Sí. Então, se eu vou pensar que é mulher, que é um cambio, acaba virando louco, acaba. Ou se vá, lá que nós pensamos, não? Que nós mulheres, não? Não está assim, opcional e vai ter um sexual. Maria, não, de nós homens, não. Bom, mas bom para cá, quieto, num rato pensa que a mulher também está esperando um cambio. Um homem que pode convertir seu pensamento em algo, 100%. E, Grenci, é o qual que eu vou dar isso aqui, não? Você quer ter coisa e nada que está buscando em chal? Não, não, não. Em geral, me está papiando. É muito, muito. Você tem que dar um cambio em forma de pensamento, sustento moral, compreensão 100%. Mas que bisame? Que você está insinuando? Você sabe algo que eu não sei que você está me? Simplesmente, não, que eu vira consciente, não? Como ela foi, não está com meu amigo, não? E tem uma família atrás. Para uma simples atração temporal, para uma satisfação chambão. Mas, ao final da conta, não? Nadia não está mais com o marido. Então, esse é o que eu vou realizar. Que você está insinuando? Como é que você é consciente, não? Que você tem um bom marido em casa. Com o que sai de porta adiante, não? Não tem outra dentro de porta para trás. O homem não custa a lubida a ela. Nunca não está agora, está quase a mueca, cai lá, está com tem bom e mal tempo. Não, pera, eu estou com a tigre com o mês. Você me aqui, não escuta o homem, não? Não se tem que ir para nós mês. Você como é? Uá, que não se põe junto com nós, está também que me gusta com a traiçaia, com a nossa sinvergüenza. Não está com a nossa gusta já, que traz a naturaleza. Robês, gai. Mas se é mulher, me traz mesmo um costo, não? Nós está crucifiquei, então com a nossa dedo ali, bagê. Não, pero ponto está com um mulher, tem que obedecer no homem. Tem que ser a regra, mas como é o ponto? Você quer? Claro que sim! Ou tem algo que eu não quero pensar a mim? Uá. Se você seguir com o Mari, não? Esse sim está subindo, babô. O que você quer pensar a mim? O que você quer insinuar? Uá. Como é que não está tocando a arma para pensar? Esse é aquele para você averiguar. E, Grécia, tem algo que você sabe para não quer pensar a mim? Esse não está tocando a arma para pensar, Oswin. Esse é aquele para você averiguar. Uá. Você sabe como está apontado, não? Passou, me sabe, mas não reparar a maneira que me sabe que eu tenho mal impressão, mal pensamento de Mari. Mas eu tenho um perigo com o Mari, cabo. E Mari tem bom coração, sua. Você está com a maneira?
Uac, está dor de su desesperación, ¿no? Está sale calla, ronda, calla. Uac, ¿qué pueden hacer para pagar agua, luz, teléfono, gas, etcétera, etcétera? ¿Puedo comprender? Está pensando, mismo buscando un trabajo, ¿vas? Y así no me pueden hacer porque me pueden ayudar. ¿Cuánto sirve, Kai? ¿Cuánto disciplina para trabajo? Pero también tiene trabajo, ¿estás aquí? Ah, ya es por rato, ¿no? Entonces, para ayudar a amante, en vez de correr a la familia. Vou atrás, não, para buscar ajuda, amante, que eu dei para cá, pessoal. Sin embargo, vou tratar de uma família. Homem de um mulher que está lutando no bem-estar de sua família. Sim, sí, mas uau, que mulher que está dedicada, não, meu amor. E, además, não tem que me trabalhar aqui, tampouco. A casa, vou querer que eu vou estudar, de maneira que estava antes, sem que nadie duvidar, compadre. Pero você aqui, não? Ei, os filhos, lego mais coque, não? Mas eu tenho que passar aqui, catar atrás de bobo. Ei, ei, Gransley. Gransley. Mais, mano. E pode querer Gransley que sabe algo comigo, não sabe? Mas tem algo Gransley que sabe que não quer pensar, meu amor. Cuenta acaba. Ay, no, Panchi, cuánto no sumas. Ah, mi saco, pues no hay ducha para tener cuenta. Pero ya tengo cuarto para siete de noche, entonces vos andes con el drumi para Miami, entonces vos andes a la escuela. Mañana, yo sé que tanto te cuento, vos andes más cuenta, ¿bom? Panchi, ¿no es que también cuánto no se cuenta, a ver, por mí, cuando nos va el drumi? Mi nota quiere, ducha. ¿Y con la, Panchi? Pasó tu reina de rabia, Panchi. ¿Vos no sabes todo el problema con mami y con papi, ¿tien? Pero no trabaja con Tanchi, no trabaja con Tata. Tanchi no puede ayudar con Tata, está bruto. No, eso es verdad. Pero Tanchi también tiene falta de caso aquí, sí. No está verdad. Venga, Verona, me tiene ganas de tener más cuenta. Mayanko, ¿yo escribo un Dushi? ¿Aquí en la mes? Sí, Dushi, aquí en la mes. Comina mami para Tanchi y no trabaja con Tanchi. Sí, Dushi, visa mami con Tanchi, ¿no es que manda a ser Beters Japón? Bom, então você, Tanchi, não é que manda você mamãe Beters Rap. Não sei que dá no cerca Tanchi Shari. E tá livre, e não tá rabia. Como ele tá aí pra Tanchi, não é que? Bom, como ele tá aí? Não, onde é Tanchi, não é que me está vivendo? Ah, cerca algum ano que eu estou estimando mais a opi mês. Churaini, chunesca, pincas. Bom, Duchi, não. Ai, eu não tinha que... Até amanhã com o Deus, que é bom? Aí, ó. Que mais, hein? Oswin que quebra com Nadia para Mari. Ando Mari. Ei, Jaca, me tem? Jaca? Que mais chama aqui? Me sabe que me presente está estranhado, mas tá Oswin me arrumava em busca para você entrar na snack. Bom. Entende? Não duda para pensar em nada. Você não é uma etapa, só uma compra de slap em que casta será. Não me sabe onde está quedando? No direct. Aqui está quedando, você comigo. Aqui. Bom, onde está a hora aqui? Você sabe onde está a hora aqui? Você que hora chega aqui não se acabou? Ela vai ajudar a criança, o seu terreno. Não. Não sai não,
Esta va a ser la madre para un papi así, bungi con ella. ¿Cómo que men? Ay, chun. Bueno, pero también vivimos mundo aquí verano. ¿Vos qué pisami con Oswin con Mari? Con la playa. Pues sí, madre, eso es Oswin físico, ¿sabes? Sí, claro, no. Y así, neta, ya chance, inca. Otro hombre, ve soquete de Oswin miro más en su cabeza. Neca. Neca. Hey, Oswin. Ei, Neca, vara. Me saca, pa' que tem problema? Lo que tá passando com o bastante turta e a luz, mamari. Pero, Oswin... Pero nada, escuchame! Ué, que me sano com o Mario, não tá santo de baixão. Pero tampoco me não tá permitindo, né? Ah, porque tá me rumando, bem ofendendo e lá tá calumnia falso. Pero não tá calumnia! E porque me pisava um cos flat? Kiko. Mamira, Mario, não atrenta, tem outro de outro homem. Ai, Neca, homem. Entende? Di come a voi siete, ai, Neca, homem. Ma non vi dà, no? Com Mario, che non è un muore tra i tombanche, tá? E non mi bisavo, no? Sta per necessità di questa sia, ok? Guarda, male che tu muoia, no? E ti avvisa lo qual che ti pensa! E guarda, potete comprendere un cos? E disimmaginavo! Proprio immaginavo quanto ombre non ti contapavo di cada auto come drenta, sali drenta! E guarda, Murato, chi può che me non swing? Cubita di snack da duro, non è facile! E comprendere! Ti piano, male che ti cavalla, ti madoga! E ti va con lefa, vai con il siamo, non puoi bere! Chão. Ei, tende, que neca? Está até atrás de lombe de osso, é muito que está viva, que não que passe? Me está papiando de roupa, mas prometo que sim. Me está papiando de roupa, mas prometo com o mar do gá, prometo com Jesus sorte à noite. Olha o que ele vai mais direto, Cubo. Que você está insinuando? De que está carpuço com o botinho de lante, vou roupa, Mari. E sei, está local comigo. Você me sabe um coisa flat? Você sabe como a mira Mari dentro de auto de outro homem? Então você sabe quem? Quem? De auto de tchau. Ai, neca, homem. E você sabe quanto vai ter que atender que palhaço aqui delante do banco? Pero Oswin... Pero Oswin nada, abo. Ei, já me sacava. Então, abo, não, quase seguro. Bacana, conta, tu rende a minha história. Vou ter nevo que dou, vou ter, não? Então, neca, não me avisava. Não me trata, não, de baixa candela, ou põe gasolina mais de candela, vou ter, não? Posso já agora que acaba, me dá decidido para baixar a camada, então vou com o leão nossa chega. Você sabe, não? Mino que tanto dia bom é essa, é verdade. Mas a desesperação não está pouco para experimentar, para entender, Oswin? Ei, vai começar a cansar, meu irmão, não? Ué, vou pai pedir aqui? Mino, sou um demônio, vai sair ressuscitando, me cansa minha alma que tem, homem. Vou pai pedir aqui, ambo. Vai, ambo. Oswin, um cosmo te avisava. Lobo, corta ali para mim, Oswin. Me toma meu último conselho, para entender, busca de outra movida. Bate, no jaca. ¿En qué? Botín Mari, bum, voy a controlar para mí, ¿no? Sí. Oh, ok. Minuto, nada, sueño. ¿Cuánto corre queda así, ¿no? ¿Ok? Te va bien. Ay, ay. Chal, está bien. Laga, chal. Me se está cans. Of me tengo un otro San Nicolás manera. Chal. Ay, qué feliz estoy. Hombre. Comprendiendo. Me está papiando de roupa, mas prometo que sim. Me está papiando de roupa, mas prometo com o mar do gá. Prometo com Jesus sorte à noite. Olha o que ele vai mais direto, Cubo. Que você está insinuando?
di quita carpuso como tiene delante de huevo para mari. Eseita lo cual como que. ¿Vos quién me sabe un ghost flat? ¿Vos sabe como mira mari dentro de auto de otro hombre? ¿Anto vos sabe quién? ¿Quién? De auto de chal. Ay, no, como. De con chal me se trove, amor. Un chal me sa trobe. No, botão. Mas se ta chal me sa mita puntra mi mes. Ta que quer que te encontre a mim? Que te encontre a mim que tem que buscar tu me doce moena? Não, boa, qual que me sinto um invento de necom. Pero se ta verdade, ô. Não. Ta que coisa aí? No, pero si te verdad, si te verdad, no es que te papia. Si chale que mi estrella llega delante of banda de mari, ya que lo pisan en misura, le lo ponen en altura en misura. No, mira que no es que mira robia son. No, putón. Pero guarda. Es el anco mari tatín el día uo. Se sinta estranho, sua. Sin esperanza, pasale a vos.